Salve, salve, galera! Tudo bem? Mais um vlog pro canal, agora já no canal novo, que agora é o canal só de vlog. E hoje a gente vai... Eita! Hoje eu vou numa cidade aqui perto, chama Lugo. Lugo é uma cidade que tem aqui perto. E... na época da guerra foi construída a muralha lá em volta da cidade. Aí como acabou a guerra, eles abriram os portões e construíram em volta da muralha, mas eles não destruíram a muralha. A muralha permaneceu, é a parte legal. Então vamos chegar lá, vou ver certinho, vou explicar e vou ver como é que é a história mais ou menos, ver se consigo descobrir e contar pra vocês. Beleza? E falaram pra eu falar mais os vídeos e mostrar mais falando do que ficar passando de uma vez, que o vídeo tava ficando chato. Então é o que eu vou fazer. Eu vou aproveitar e mostrar também, ver se eu consigo mostrar como que é o ônibus aqui, porque é bem legal. A gente olha no aplicativo o horário do ônibus, é que eu tô sem internet, mas se você tem internet na rua, o Wi-Fi da rua não, o 3G aqui, o 4G aqui é muito bom, quando você tem, né, claro. E você tem um aplicativo que você olha, ele mostra em tempo real onde está o ônibus. Um defeito é que o ônibus demora um pouco. Realmente ele demora. Mas só que ele vem no horário. Por exemplo, se ele fala, aparece no aplicativo, 3 minutos para passar. Vai dar 3 minutos, é incrível, é surreal. Porque ele realmente chega. É meio mágico o negócio assim. Porque dá 1 minuto, pum, chega o ônibus. Parece bruxaria. Aí você olha no aplicativo, vai ver a que horas vai passar o ônibus. E você entra no... a hora que o ônibus para, você entra e tal. Você vai, vou pra onde? Você olha lá no mapinha, ele vai falando os pontos. Igual no metrô em São Paulo. Quem mora em São Paulo sabe como que é. Igualzinho no metrô, vai falando estação, e o ônibus vai falando todas as estações. Vou mostrar bem rapidinho. Vou desligar a câmera aqui e volto quando eu tiver no ônibus. Aí cheguei aqui no ponto de ônibus e tá aqui a placa que eu falei, ó. Vou mostrar ela aqui. Aí chegou o ônibus, ó. Esse é o 22. Eu só vou pegar um A. Aí que nem eu falei pro pessoal, quem mora em São Paulo. Nossa, dá muita vergonha falar com a câmera enquanto as pessoas estão passando. Vocês viram ali? É igual no metrô, tá em todas as linhas e as linhas que ele vai intercalando. Aí você olha lá, vai estar L, linha tal, intercala com a linha tal, que seriam as baldeações que a gente faz no metrô, aí em São Paulo. É igualzinho, a mesma coisa, só que com ônibus. Eu não sei se tem alguma outra cidade que aí no Brasil que faça isso. Porque eu postei o negócio do falando estacionamento lá no outro vlog lá que eu fui patinar. Se você não viu esse vlog, eu vou deixar o link na descrição no final. Daquela vez eu fiz e falaram que tinha estacionamento já assim no Brasil, eu não sabia. Então se tem ônibus assim no Brasil, eu já não sei, eu só sei de São Paulo, que é onde eu morava. Mas aqui é assim, achei muito legal, que o ônibus parece com o metrô, isso é muito interessante. Beleza, agora eu vou gravar quando eu estiver dentro do ônibus. Aí tá dentro do ônibus já. Aqui, ó, o ônibus é igual aí no São Paulo. Igual no São Paulo é bom. Igual aí no Brasil, igual em São Paulo, todo lugar. Passa o cartãozinho e já era. Só que a tarifa normal é 1,30. 1,30 pra quem é turista ou quem não tem esse cartão. E esse cartão é pra quem mora aqui. Então quem mora aqui tem esse cartão, ele vem com esse chipzinho aqui. Então aí nesse chip ele consta se você vai estar lá no sistema lá do governo, ele consta se você é morador, se você é dependente. Então, por exemplo, se é uma família numerosa, né, você vai pagar menos porque o governo entende que você tem um gasto maior. Aí tem um amigo meu que ele passa o cartão e sai 35 centavos a condução dele. E esse meu aqui, como é de morador, de família, eu pago 85 centavos. Então se eu for pagar no dinheiro normal, é 1,30. Com esse cartão aqui, por ser morador daqui e ter o cartão,
tá empadronado aqui, eu pago 85 centavos. Estudante vai lá, dá entrada na papelada, prova que é estudante, paga 70 centavos. E família numerosa paga, eu não sei, se não me engano, é 30 ou 35 centavos. Legal, né? E é isso. Mais uma curiosidade daqui. E o lance do ônibus é aquele ali, ó. Tá vendo? Ali vai passando onde o ônibus tá passando, e aí tem um alto-falante que vai falando, linha tal, tal, linha tal, próxima parada, tal. Aí tá escrito enlaças, que é a linha que ela vai entrar. Então, por exemplo, eu tô aqui na linha 1A e ela faz ligação com a linha 22. Agora o próximo ali, ó, a passagem. Enlaces com a linha 20, ou seja, igual no metrô, igualzinho no metrô. Vai entrar no metrô, não tá dando pra ouvir direito o alto-falante porque tá com o rádio ligado. Mas a mocinha fala aqui com um espanhol esquisito. Outra curiosidade aqui, vou falar baixinho porque começa a ficar com vergonha, é a quantidade de vovozinho que tem aqui onde eu moro. Como é uma cidade mais do norte, não tem pouca, tem muita casa, é praia, então tem muito senhor que vem pra cá, trabalha a vida inteira fora, aí quando se aposenta vem pra cá, porque é mais tranquilo. E tem muito, eu nunca peguei um ônibus uma vez que não tinha pelo menos assim, no mínimo, uns 12 vovozinhos. Vou dar uma panorâmica aqui e vocês vão ver o tanto de vovozinho que tem. O dinheiro tá mais de boa, mas eu já peguei ônibus no horário de pico assim. Lotado, tipo, já nem sento porque eu sei que vai ter 60 vovôzinhos e eu tenho que ficar em pé. Mas já peguei, tipo, 3 horas da manhã, tinha vovôzinho passeando na rua, é surreal assim. Eles saem pra passear com os dogs 4 da manhã, 4 e meia, 3 horas da manhã, passeando com os dogs. E tem até vovôzinho que tá no rolê. É muito da hora. Não é que eu tô chegando, sabe-se lá onde. Eu vou ter que descer assim que a minha amiga me ligar. Eu não acredito que pela primeira vez eu vou conseguir fazer um vlog de dia. Vai chover. Aqui, ó, é o porto de onde eu moro. Não sei se dá pra entrar. Eu vou ver se depois eu consigo... Deixa eu atravessar aqui. Eu vou ver se depois eu consigo ir ali no porto, onde ficam os barcos. Eu vou ver se eu consigo lá, é bem bonito o lugar ali. Eu já tirei umas fotos lá, é bem da hora. Na volta eu vou ver se dá pra passar lá. É bom que tem um Burger King lá, que o lanche é um conto. E o combinado é R$3,50. Na hora da fome, quebra mó gaia, é baratinho. Tô sem grana, mas é bom. Então é isso aí, ó. Tô chegando aqui, vou subir, no fim vai dar tempo. Ela nem me ligou ainda, ó. Tá me ligando. Deixa eu atender. Peraí, vou subir lá, senão ela vai matar. Nossa, só as cachorras, não acredito que eu tô ouvindo essa música. Pero mira la muralla, sí. Es grande, caralho. Sí. Caralho. O Jacobo está altamente brasileiro. Altamente. Só falta um. É gallego. Só é galego. Mas, que... mas o teu caralho não tá igual deles. O deles é carai. Não, é caralho, caralho. Caralho. É, mas o teu tá mais BR. Caralho, caralho. Não, ele tem a mania de dizer assim: Jacobo, tu vai fazer isso? É, né? Eu vou, né? Esse aí é teu. É desse jeito. Né? Esse né não aí é. Não sei se farei, é teu. Né? Não sei se farei, né? Eita poste. Eita poste. Chegamos. Eu tinha falado antes, né? Que era o primeiro vlog que eu tava fazendo de dia. Não que eu tava fazendo de dia. É que eu tava fazendo
com o dia, né? Com o dia aparecendo, com o sol. Porque todos os vlogs saíam com tudo escuro. Eu perguntei pro meu amigo aqui, da muralha, ele vai, depois eu vou explicar certinho. Mas parece que ela foi construída muito antes da guerra. E aí ela se manteve, e ela foi a única muralha que foi mantida inteira aqui, a mais completa que tem aqui, que dá pra achar aqui na Europa. E ela parece que ela não foi destruída porque quiseram. Porque não tinham verba. Não tinham verba pra mandar destruir depois da guerra a muralha. E aí ficou. E aí eles construíram a muralha. É, deixaram a muralha construída. E com as casas que tem lá dentro, as igrejas, tudo tal. E construíram em volta da muralha. Ela tá aqui agora. Vamos ver se a gente consegue passar. Vamos passar por dentro dela. E por cima dela pra ver. Essa é a catedral que tem dentro da muralha. É bem grande, né? E a muralha começa... Bom, na verdade ela tem vários pontos de entrada. Mas dá pra subir por aqui. Dá pra subir por aqui. Aqui e passar em volta dela. Vamos filmar um pouquinho assim, meio rápido. Dar uns takes pra não ficar só eu falando. Vamos tentar entrar aqui na catedral. A imagem vai ficar um pouco escura, mas vamos tentar. Alguém tá precisando contar os pecados, ó. Tem um confessionário aqui, ó. Padre Luciano. Pode se confessar aqui, ó, com o Padre Jacobo. Aqui, ó. Padre Jacobo, vim me confessar aqui com você. Penitenciário. Pagar as penitências. Legal de passear aqui assim na Europa é que tem muita coisa religiosa, assim, muita coisa bonita. Então qualquer cidadezinha pequena que você vai, você vê um negócio assim surreal, muito bonito mesmo. We'll be right back.
Quem ia gostar muito de ver essas imagens aqui ia ser minha avó. Mas olha que negócio interessante. Tem umas velas aqui, ó. Tá escrito pra donativos. Ó. Oferenda, donativos. Eles pedem aqui, ó. São Juan, São Ramon, São Bento, donativos. Ah, é muito interessante. Tem umas velas aqui. E você coloca a moeda. E a moeda que você coloca acende a vela. Que eu vou mostrar aqui. É isso. Aí você coloca. Deixa eu virar aqui pra luz. Você coloca a moeda e acende a vela. Pelo menos alguma coisa acontece. Tem umas imagens, a construção assim é muito bonita. Eu não sou. Eu particularmente não sou religioso, mas eu admiro demais assim. As estruturas, a arte assim, ó. Construção da época, muito surreal. Tudo muito grande assim. É só uma pena que tá. Tem que virar pra cá. Só uma pena que tá muito escuro. Não dá pra. Para gravar direito, mas é bem bonito mesmo. Esse vlog vai ficar legal, que hora eu tô de blusa, hora eu tô sem blusa. Hora eu tô de blusa, hora eu tô sem blusa, porque tá frio, mas às vezes tá ventando, às vezes não tá, aí eu ponho a blusa e tiro a blusa. Falar um negócio aqui legal, é que as pessoas vêm correr aqui, ó. Tem um muralha ali, ó. Não sei se eu vou filmar. Isso tudo aqui é muralha, ela vai até lá embaixo e sobe aqui, ó. Que se dá pra ver, entendeu? E eu acho interessante assim, porque você corre, caminha na muralha, essa coisa que fica assim na minha cabeça, tipo, ah, eu vou caminhar ali, vou correr na muralha que foi construída há 1800 anos, assim, então você fica imaginando, porra, tinha guerra aqui e tal, tudo diferente, eu tô aqui correndo num negócio de 1800 anos, como se eu estivesse fazendo um passeio na rua, assim. Passei na calçada de casa. É uma muralha de 1800 anos. Eu acho interessante essas coisas aqui. Mas é claro que nem tudo são só belezas, né? Vou ter que mostrar um pouco das coisas esquisitas. Tem muito grafite, muito piche, né? Isso é natural aqui. Dória ia adorar esse cantinho aqui, ó. Vou mostrar pra umas casas velhas, feias. Tá vendendo aí, se alguém quiser comprar. Tem um gatinho ali, ó. Gatinho! Gatinho! Vovôs, como eu disse, tem muitos vovôs. E você vê assim, né? É tão bonito assim, um monte de coisa antiga e tal. E umas casas assim, que não, que tem gente morando, eu tava ali, tinha um cara xingando a televisão ali. Aqui, essa aqui, ó, toda zoada, os viga. Olha o telhado bonito. E eles não destroem. Fica aí. E eles não destroem, fica aí do jeito que tá e tem gente morando. Pelo menos como construção antiga, né? É mais sólida, não sei lá.
sei que tá aí. Você mora... A parede da sua casa é uma muralha de 1.800 anos. Jacobo, tem 1.800 anos ou foi construída em 1.800? Tem mais ou menos 1.800 anos. Vamos a mirar em Google. Sim, o Google salvo, sempre. Tava falando aqui que tem umas casas zoadas e achava que não morava ninguém e mora gente. Nossa, a vista daqui é da hora, hein? Quer que ali é um estágio? Então essas casas aqui, assim, ó, essas casas aqui não tinham. Tinha muralha e as coisas construídas dentro da muralha. Aí quando abriram os portões, aí começaram a construir em volta da muralha e a muralha ficou. Porque, como me disseram, não tinha verba para destruir a muralha. E ficou. E aí no fim acabou virando um negócio histórico. Oi? Isso aí, ó. Confirmamos no Google aqui. Porque quando a gente não sabe, a gente vai no Google, porque hoje a gente tem Google. E... tem praticamente 1.800 anos, então é muito legal isso, né? Você tá pisando num negócio que tem praticamente 1.800 anos. E tá caminhando assim, né? Eu fico imaginando quem caminha também na muralha da China. É um negócio gigante e é antigo pra caramba. Os chineses lá. Vai lá, vou ali fazer uma caminhada na muralha da China. É que os caras vão fazer uma caminhada aqui na muralha de 1.800 anos. Legal, né? A gente tá numa excursão bem cultural. Tem a Yane, que é aquela ali. Ela é do Nordeste. Ai de mim se falar que ela é do Norte. Vai bater em mim. O Jacobo, que é galego. Mora aqui na Galícia há muito tempo. Nasceu aqui. E aquele outro rapaz que é amigo nosso, que tá aqui estudando, que ele é de Portugal. Então são dois brasileiros, um galego e um português. Aqui é muito interessante isso também, de ter essa diversidade de culturas aqui, como tem muitos países próximos. Então você tá, tem, na minha faculdade, por exemplo, tem alemão, tem coreano que vem para estudar. Então você tá sempre tendo contato com muitas culturas diferentes. Isso é bem bacana. Olha a vista, tem aqui, dá pra ver a catedral aqui de cima, é bem legal. Vou virar a câmera aqui. Este tem a mesma hora do lado. Yane, falei aqui no canal que a gente tá numa divergência de várias culturas nesse passeio de hoje. Ah, sim. Falei que tem uma nordestina, senão a nordestina briga comigo, porque eu falo que ela é do norte. Tem um português, dá um oi pra nós aqui. Português de Lisboa. De Lisboa. Cascais. Cascais, fala como você chama mesmo? Cascais. Teu nome? Ah, eu, Henrique. Henrique. O Henrique, eu já falei que tem o Jacobo, nosso galego da gema. O Jacobo já apareceu no outro vlog que tem aí no canal. Nosso guia turístico oficial. Ai, a mãe dele já apareceu. Esse guia turístico. Ele é um pouco apressado, mas é gente boa. Um dia triste acelerado. Mais um fato legal e interessante é que as construções aqui, como são todas antigas, então inclusive as construções públicas, por exemplo, a tesouraria da Seguridade Social,
é um prédio assim com toda uma infraestrutura assim com uma cara antiga, não é nada moderno assim. E todas as coisas aqui, pelo menos aqui na parte onde eu moro, mas eu sei que na Europa quase tudo é assim, nada tem uma cara moderna, assim, são bem construções com caras antigas e tá ali funcionando, prefeitura, seguridade social, e é isso, por exemplo, tá, onde eu moro, por exemplo, tenho a prefeitura, até hoje, eu sei que no Brasil tem muito lugar assim, que ainda tem construções antigas, mas é que aqui é muito, todos os lugares são assim. Eu sei que onde eu moro ali, até hoje eu achava que a prefeitura era uma igreja. Aí depois eu fui ver que lá era a prefeitura. Mas parecia muito uma igreja, assim. Muito grande, assim. As construções com os negócios lá pra cima, umas estátuas lá em cima, pra minha igreja. Aí eu conversando com não sei com quem, falou, ah, você é a prefeitura, prefeitura, você é uma prefeitura? É uma prefeitura. Mas é bem bacana, assim. Outra curiosidade aí que eu acho bem interessante. Aí, vez ou outra, você vê umas coisas assim um pouco mais modernas aqui. Então é legal que fica esse contraste, assim, o moderno com o antigo. Então, assim, que nem na muralha aqui, você olha para um lado e tá umas coisas um pouco mais modernas. Aí você olha para dentro, tem coisas bastante antigas, assim, construções mais antigas. Muito massa. Ó, por exemplo, aqui, ó, a junta. Seria a parte que onde resolve as coisas de documentação, né? Tem um visual um pouquinho mais moderno do que outras coisas que estavam do outro lado ali da muralha. É interessante. E tá aqui, ó, o pessoal fazendo caminhada. O pessoal caminha e corre, hein? Ó o senhorzinho aqui, ó, todo fit. Senhorzinho fit. Os vem aqui não para não, velho. Os vem aqui é pra frente. Fato interessante, mais um. Aqui tem muita praça e as crianças vêm pra cá brincar. Ah, quem gosta de McDonald's, ó. Mesmo é que fique 5 por R$3,90. A gente tá procurando um lugar pra tomar uma cervejinha. E eu não tinha falado, mas lá onde eu moro, em Corunha, aqui chama Lugo, né? Vocês viram aí na thumb do vídeo. Lá onde eu moro também tem bastante pracinha, assim, que chega fim de tarde, as crianças saem da escola, os pais vêm e trazem as criançadas pra ficar brincando, larga lá no parque de diversão e fica aqui, ó, tomando uma cervejinha, molecadinha brincando. Em todo lugar é assim que eu fui até agora. Ali onde eu moro tem bastante praça, sim. Agora eu tô vendo aqui que em Lugo também tem. Aí tem bastante cafeteria perto. E é bem legal que ali, não sei se vai dar pra ver, outro dia eu vejo se consigo mostrar. Mas o chão é emborrachado com... Eles pegam pneu reciclado e fazem a borracha do chão, que é pra não machucar as crianças quando cair, essas coisas assim. Interessante, né? Mais um fato interessante. É, atendendo pedidos aqui pra colocar no blog. Made in Yanni. Yanni vai falar. Não. Fale. Não quer falar? Não, quero não. Então tá, te ouvimos. Não quero não. A Cassiela tá falando quanto que a gente pagou na cerveja que a gente vai tomar agora e o que vem. Não, parece que... Porque os pais dele falaram que aqui tem muitos bares que você pede uma cerveja e vem papas que dá pra você almoçar. Sim, é que nem eu tava falando pra ele, no Ruas, que é perto da minha casa. Traem uma bobia, traem uma bagada. Ah, e aqui eles vêm de vez em quando. Ué, moça, trouxe agora, você acabou de comer. Ah, então vem aqui, moça. Então, entendi que ela quer que eu explique, é assim. Não, mas melhoraram ela. A gente pediu três, a gente pediu quatro chopps, né? Mas ela... a gente não sabe o preço de cada um. Tem aí? Geralmente é 1,30 e pouco. Não é, cara. É, onde eu moro, ali perto de onde eu moro, eu pago 1,40. Não deve ser mais que isso aqui também. Não, é mais barato, eu acho. Às vezes é até mais barato. Então o que quer dizer? A gente pediu, não sei nem se tá bom, mas assim, a gente pediu
4 chopes, vai custar 1,30, 1,20 cada um. Só que de vez em quando vai passando umas tapas, que eles chamam, né? Que são porçõezinhas. É, aí você vai comendo, então você vai tomando uma cervejinha e como você come, aí te dá aquela vontade de beber mais e vai vendendo a cerveja, vai vender a comida. Que às vezes vale muito mais a pena. Então sai muito mais em conta, a gente vai gastar 1,20 na cerveja, mas não precisa comprar nada pra comer, porque vai estar sempre vindo coisa. Então a gente praticamente só compra a cerveja e come um pouco. É isso. Falei certo? Come cerveja? Não, a gente toma cerveja e come um pouco. Falei certo? A hora sim. Vai pro vlog. Chegaram os aperitivos pra gente aqui, ó. Olha que bonitinho. Cervejinha. Pipas, né? Sim. Chama de pipas, é semente de... Girassol. E cacauete. Ih, olha só, amendoim, que nós fica fazendo farofa lá na praia de Santos. Quem lembra? E muito mais legal é que a moça, que é, não sei se ela é dona aqui, será? Não sei, pergunta por o blog. É. Moça. Você é dona daqui? Sim. É que eu tenho um vlog, eu tô fazendo e pra postar. Vou falar que é brasileira. Um vlog no YouTube. No YouTube? É. Brasileiro? Uhum. Como é que chama o bar aqui? Bar Praça, A Praça. Bar A Praça, ó. A gente deu sorte de entrar num bar que é de uma brasileira aqui, ó. Adélia. Então quando vocês vierem aqui pra Lugo, vem no bar da Adélia aqui. Super simpática, gente boa. Então os brasileiros tomando conta até dos barzinhos aqui, ó. Bacana, né? Legal. Muito obrigado. Não, tem que ir. Agora a gente saiu aqui, a gente vai ver se para em algum outro lugar pra tomar a segunda rodada. Para a mulher? É. Pera aí, a gente tá falando pra divulgar o bar da mulher. Quando vocês vierem aqui pra Lugo, na Espanha, tem que vir aqui. É pequenininho, ó, é simplesinho. Taperia à Praça. Esse aqui, ó. Do lado do Celta, de frente pro parquinho. Taperia à Praça. A moça é muito gente boa, atendeu a gente super bem. A gente pediu uma porção de batata e ela fez na faixa a porção de batata pra gente. Super simpática. E no fim a gente pagou só as cervejas. Ô Yane, saiu quantas cervejas? 2 euros cada cerveja? 1,50 cada cerveja. 1,50 cada canha. Cada canha. Então deu 3,6. Deu 6 euros. A gente pagou cada canha. Comeu todos aqueles amendoins. A gente comeu amendoim. As pimas, amendoins, as pipas. Que foi as tapas, que foi. E a tortilha. Tinha a tortilha. Ah, é verdade, eles serviram a tortilha e a empanada. Então a gente comeu. E comemos uma ração de batatas. Que foi, eu já falei. Que foi de graça. Que ela deu de cortesia pra gente. Então a gente pagou 4 cervejas, deu 1,50 cada uma. E aquelas coisas, mas não é só aqui, porque a gente veio num bar que a moça era brasileira. A maioria dos bares aqui, desses barzinhos aqui. Acontece isso, de ter essa, você vai pedindo a cerveja e vai ganhando assim, vai comendo de levinho. Mas enfim, saiu isso, 1,50 cada chope. E aquele monte de comida que a gente comeu lá, saiu 6 euros tudo. Dá pra gente pegar e fazer uma rodada agora em outro barzinho. Então isso que é legal, a gente lucrou aqui pra moça aqui, e a gente passa em outro, lucra em outro. Eles fazem muito isso aqui na Espanha. Então no fim acaba que todo mundo lucra. Todos os barzinhos aqui perto saem lucrando um pouquinho. Interessante, né? Outra praça aqui. Vale ressaltar que já é... Que horas são? 8 horas, né? 8 horas. Tem relógio ali, ó. 8 horas. Sim, 7h40. 7h40 e ainda tá de dia, porque tá chegando o verão e agora e começa. Vai é mais de dia ainda, porque vai diminuir uma hora. Ah, já vai mudar aí pra horário de verão? Não, a gente vai sair do horário de verão. A gente vai sair, que eles, quem entrou foi lá no Brasil. Aí agora é a hora que a gente fica com 5 horas de diferença do Brasil. Nossa, isso é muito ruim, porque pra falar com o pessoal que tá aí no Brasil é muito difícil, porque dá meia-noite aí. Aqui é 5 horas da manhã, aí o pessoal começa a mandar mensagem, a gente tá acordando ou tá dormindo ainda. Então, daqui pro verão é assim. Agora começa, tipo, 11 horas tá de noite. Fala que tá entrando, porque tá chegando o verão ainda, tá entrando. Tá entrando.
tá entrando no verão, a gente vai entrar na hora de verão. Isso aí, vamos gravar mais coisas. Bora. Fato curioso número 3.964, que eu já perdi as contas das coisas que eu tô falando. As ruas aqui são bem estreitinhas assim, você sempre vê uns artistas de rua bem legal. Senhorzinho, isso aqui é o comércio. Só quando você perguntar onde que é o centro da cidade, isso aqui é o centro da cidade, tipo, é onde tem o comércio, tudo, essa micro rua assim. Onde eu moro também é assim. Aqui em Lugo, pelo que eu tô vendo, é assim também, ó, várias ruazinhas, né? Estreitas, com barzinhos. E é tudo assim, ó, bem estreito. Os descontos, que são descontos mesmo. Ah, essa aqui é a rua dos barzinhos que tem aqui, que o pessoal vai. É, mas a gente achou mais justo. O quê? Prato de comida brasileira, é? Não. Ah. 10 euros para o primeiro, segundo prato, postre com pão. 10 conto, tudo a comida? Casa. Sim, tudo. Aí. Não, claro que primeiro prato tu tem que escolher um desses, segundo prato tu escolhe. E aqui tu vai ganhar um postre com um pão, com mais o vinho, que no caso, acho que é um copo, e um vaso de água também, por 10 euros. Caramba, era esse aqui, né? Não, Tossar. Viu? Interessante, essa Yane tá saindo uma bela de uma ajudante no meu vlog, isso sim. E massa, né? Que mais? Olha que bonitinha essa sacada, mano. E é tudo barzinho, como a gente tá do lado de dentro, né, como eu falei, a gente tá do lado de dentro da muralha, então tudo construção antiga, que permaneceu e virou comércio. Infelizmente, tudo pichado aqui, né, chamando Dória. E então, eu tava falando, a gente resolveu ir pra casa desse nosso amigo. Essa é a zona tomar... da Night aqui, da galera da cidade. A Night da galera é aqui, então claro. Sabe que à noite o pessoal sai 2, 3 da manhã, né? Então esses bares vão abrir depois da meia-noite. Ah, é que nem lá em Corunha. Ah, então esse aqui é o rolê da night aqui, ó. Pony Pisador. Só que no Brasil você fala que é puteiro, né? Uma rua dessa aqui assim parece puteiro. Mas é aqui, ó, esses barzinhos, tudo pequenininho, né? Abre tudo e aí fica aqui a galera. Tem que vir um dia aqui pra um rolê em Lugo. É, então, aí a gente decidiu pra esse rolê, a gente vai na casa do nosso amigo, tomar um vinho, tomar uma cervejinha, comer alguma coisa, pra não ter que gastar na rua. Então a gente gasta em casa, que é o que eles fazem muito aqui também. Faz muito isso aqui, gasta em casa, come em casa, toma alguma coisa em casa com os amigos, depois desce pra algum barzinho pra comer, tomar alguma coisa e fica lá conversando. É uma maneira de economizar e não ficar gastando tanto na rua. Bacana, e não tem esse preconceito assim, né, de não gasta tanto, tem que gastar na rua. Então é isso, acho que a gente vai pra lá. É um bar que chama Estrela. Aí eu vou explicar mais um pouquinho quando a gente chegar nesse bar, porque tem uma historinha nesse bar aí que o meu amigo Jacobo vai contar pra gente. Ai, nem sei o que falar. Então, agora a gente vai pro rolê. Estamos indo pro bar que chama Bar Estrela Galícia. Foi o primeiro bar da marca Estrela Galícia. Primeiro, você não é o único bar, o primeiro bar da Estrela Galícia, assim, primeiro que abriu, depois virou o que é hoje, que a gente sabe. E estamos descendo aqui, ui caramba, aqui não passa, aqui passa, sou magrinho, mas nem tanto. Aqui é uma coisa interessante, agora eu já estou em casa, estou onde eu moro já, estou em La Coruña.
tem escada rolante na rua, então tá muito legal. Vamos mostrar a escada rolante na rua. Eu não sei nem se tá filmando aqui, ó. É, mas não dá pra nós descer, é só pra subir. Mas tá parada. Não, ela funciona, ela tem um sensor que quando a pessoa chega, ela começa a funcionar. Claro, tá ao contrário, né? Então eu vou descer e vou subir. Só pra mostrar. Ó, então que ela só serve pra subir, é que pra descer todo o santo ajuda, né? Vamos economizar energia, né? Ela tem sensores que quando chegar as pessoas... Então, é verdade, se ficasse ligado o tempo inteiro... Nossa, que é muito inteligente isso. Vamos ver, vou subir. Ah, tá verde, ó. E... Tum. Ih, falhou. Feio. Aê! Ah, tem delay. Não, olha a situação. Não, pelo menos essa parte vai ficar engraçada no vlog. Mas funciona, muito legal. Tem que dar uma batidinha nela pra ela funcionar. Vamos ver se ela para. Ó, parou. Eu queria ver se ela demorava pra parar. Que massa. Agora vamos descer de escada, vou ficar gastando energia. Então eu vou descer aqui e a gente vai lá no bar da Estrela. A gente vai lá no bar da Estrela Galícia. E quando chegar lá no bar eu gravo pra ver como que é lá. Beleza? Falou! Chegamos. Não tem mais o que falar, chegamos. O bar é esse, é só o que eu já falei já. Já falei que é um bar muito barulho.